problema no vídeo, mas eu vou continuar, tá? Se Deus quiser, eu vou terminar essa revisão com vocês pra ajudar vocês, tá? E é isso. Enfim, vamos na fé de Deus. Enfim, aqui eu achei interessante porque ela vai citar uma personagem real, né? E aqui que você vai apresentar os seus argumentos, né? O que você vai descrever sobre isso. Então, olha que legal. Ela se descreveu. Nissi da Silveira foi uma renomada psiquiatra, né, brasileira, indo contra a comunidade médica tradicional de sua época. Lutou a favor de um tratamento humanizado para pessoas com transtornos psicológicos. No contexto nacional atual, então olha que interessante, aqui ela está apresentando uma figura importante e ela está contextualizando para o tema atual, né, para o tema da redação. Então, não é só citar algo vago, né, que ela está contextualizando também, né, isso é importante para o corretor entender que você entendeu sobre o assunto. Você está citando termos diversos, mas você está contextualizando com o tema, né? No contexto atual, indivíduos com patologias mentais ainda sofrem com diversos estigmas criados. E isso ocorre, então é aqui que ela vai descrever os argumentos. O quê? As causas, quais as causas que ela acredita ser a causa desse problema, né? Isso ocorre, pois faltam informações corretas sobre o assunto. Também existe o quê? Uma carência de representatividade desses grupos nas mídias, né? Então, ó, aí o que ela quer descrever aqui? Então, no segundo argumento, vamos ver o que ela vai descrever sobre a falta de informações corretas sobre esse assunto? Então, ó, olha que interessante. Primeiramente, vale ressaltar que a ignorância é uma das principais causas de preconceitos contra portadores de doenças psiquiátricas. Pronto, tá? Ó. Sobre essa ótica, né, o pintor holandês Vincent van Gogh foi alvo de agressões físicas, então ela citou um pintor, né? Olha que interessante a história dele. Físicas e psicológicas por sofrer de transtornos neurológicos e não possuir um tratamento adequado. O ocorrido com o artista, olha que legal, tá citando a vida de um artista, né? Ela citou a biografia de um artista, a história dele para contextualizar com o tema. Olha que massa, que interessante, né? O ocorrido com o artista pode ser presenciado no corpo social brasileiro. Perceberam que essa parte aqui é importante? Claro que todas as redações têm isso, por isso que eu tô fazendo isso com vocês, pra gente prestar atenção nos mínimos detalhes. Ela contextualizando aqui de novo com o tema, tá? Ela voltando aqui, ela citou um pintor, tá? Mas o que isso tem a ver com o tema? Ela tá voltando aqui no tema, né, ó. Essas partes são para você voltar no tema, né? Pode ser presenciado no corpo social brasileiro. Por quê? Porque o tema é sobre essas questões no Brasil, né? Visto que apesar de uma parcela significativa da população lidar com alguma patologia mental, ainda são propagadas informações incorretas sobre o tema. Esse processo fortalece a ideia de que integrantes não são capazes de conviver em sociedade, reforçando estigmas antigos, porque o tema tem a ver com estigmas, olha que interessante, né? Criando os novos, dessa forma a ignorância contribui para a estigmatização desses indivíduos e prejudica o coletivo. Então, olha que interessante, esse foi o primeiro parágrafo, vamos ver o segundo parágrafo dela, né? Existe uma carência de representatividade desses grupos na mídia? Como assim, ó? Ademais, a carência de representatividade nos veículos midiáticos fomenta o preconceito contra os distúrbios psicológicos. Nesse sentido, a série da televisão da emissora HBO, né, Euphoria, mostra dificuldade de conviver com transtorno afetivo bipolar TAB, ilustrado pela protagonista Rue, e possui a doença. A série é um exemplo da representação desse grupo nas artes, falando sobre a doença de maneira responsável, contudo ainda é pouca representatividade desses indivíduos em livros, filmes, série, que quando possuem papel muitas vezes são personagens secundários e não há um aprofundamento de sua história. Desse modo, esse processo agrava os estereótipos contra pessoas e afeta a sua autoestima, pois eles não sentem representados.
olha que interessante, o que ela quis dizer aqui? E realmente é verdade, né? A gente vê poucas séries que abordam isso, né? E quando abordam, não são os personagens principais. Olha que argumento interessantíssimo dela, olha que ideia bacana, né? Você tem uma série e que nessa série os personagens principais, né? Tem lá os personagens principais, mas não tem uma série específica para esse público. Então, olha que argumento interessante, né? A carência de representatividade na mídia é um argumento muito interessante. Vamos ver aqui qualquer tema, né? Um tema aí sobre. Vamos ver um tema que caia sobre. Deixa eu ver. Sobre, sei lá, árvores, por exemplo. Você não tem. Se você não tem um filme, uma série sobre incentivo ao amor à natureza, isso ainda é uma causa do problema? Claro! Isso é um argumento muito consistente, né? Se você não tem uma representatividade, seja em livros, séries, filmes, enfim, algo que estimule a preservação, a combater isso é uma causa do problema, né? Não ter, até a carência de representatividade, não ter é uma causa do problema, né? Enfim, então agora a última, terminando aqui, né? A conclusão, para fechar com chave de ouro, as famosas perguntinhas, né? Não se esqueça, quem vai solucionar? E como vai solucionar? Então, quem? Como? Então, ó, portanto, faça imprescindível que a mídia, olha que legal, ela citando a mídia, por quê? Porque ela citou a questão de falta de representatividade, então quem que vai solucionar? A própria mídia, né, ó. A mídia é uma grande coisa? É, a gente não estaria conversando se não fosse a mídia, né? Informe a sociedade a respeito dessas doenças, sobre como conviver com pessoas portadoras por meio de comerciais periódicos, tá? Nas redes sociais, debates televisivos, olha que legal, a fim de formar cidadãos informatizados, informados, perdão. Paralelamente, quem? O Estado. Opa, o Estado, ó, o principal promotor de harmonia social, deve o quê? Promover representatividade de pessoas com transtornos mentais nas artes por incentivos. Olha que interessante, porque ela citou a questão do pintor, né? Do Vicente Van Gogh, né? Monetários para produzir mais sobre tema. Assim, o fato de amenizar o problema. Assim, o corpo civil será mais educado aos estigmas contra indivíduos com patologias mentais e não será uma realidade no Brasil. Gente, olha que interessante, né? Achei interessante isso porque esse tema é de extrema importância. Ele serve para tudo na vida. Claro que todos os temas foram úteis, né? Todos os temas foram interessantes e o Inep, ele gosta de abordar tema problema. Mas achei interessante porque, gente, cuidem da saúde mental de vocês, tá? Boa prova para vocês, o desejo de coração. Ah, dica. Ah, você tem alguma frase, algum filósofo que eu posso citar? Olha, gente, isso é questão pessoal de cada um, tá? Mas aí, livros, assim, tem muitas frases legais do Albert Einstein, né? Tem uma que eu acho muito interessante, as pessoas podem tirar tudo de vocês, menos seu conhecimento. Tem da Malala, tem do Pequeno Príncipe, enfim. Tem vários artistas, filósofos, sociólogos, livros, filmes, tem a Constituição, assim, tem novelas, enfim. Aquilo que lembre sobre o tema já vai te ajudar. Tá? Ao corretor saber que você tem um repertório sociocultural muito bom. Então, assim, ó, coloquem aquilo que vem na mente, na cabecinha de vocês e saibam contextualizar. Sabendo contextualizar, vocês vão estar prontos para qualquer tipo de redação, para qualquer tema. Saibam aí, como fazer aí como saber a estrutura da redação. Isso vai ajudar vocês para qualquer tema que vier, tá? Dicas, né? Como eu disse. E pensem em uma coisa interessante: pensem em temas criativos, tá? Temas criativos no sentido de soluções criativas. Isso vai ajudar muito vocês também na conclusão, né? Olha que legal a questão do museu itinerante. Museu itinerante, não, perdão. Da questão dos cartórios lá, né? Móveis, né? A questão aqui é que, gente, tem tantas soluções criativas, né? A questão de assistentes sociais do outro tema lá, né? Aqui a questão da mídia, enfim. Tem tantas propostas que são criativas. Isso vai ajudar vocês a chamar a atenção do corretor, né? Enfim,
O que eu queria dizer para vocês é uma boa prova a todos, vai dar tudo certo, viu? Quis trazer essa última revisão para vocês verem as análises de redação, como é que é, né, as estruturas. Olha que interessante, são temas diferentes, né? Vários temas diferentes, mas com o mesmo objetivo, né? Que é convencer o corretor, é expor os argumentos, é propor uma solução. Então, assim, não tem segredo, tá? Uma vez que você pega, vira a chavinha. De como fazer uma boa estrutura, vocês conseguem estar prontos para qualquer tipo de tema, tá? Isso que é importante. E, gente, independente do tema que for, tá? Isso que eu queria dizer para vocês. Independente de qual tema for a redação, vai dar tudo certo. Vocês já treinaram. Então, assim, confio em vocês, tá? Um abraço a todos. E é isso que eu queria dizer, tá bom? Uma boa prova para vocês. Tá? E não cheguem atrasados, viu? Não se esqueçam de levar lanche, caneta preta de tinta transparente. Ó, tinta transparente não, caneta preta transparente, né? Quem dera se fosse tinta transparente. Aí não, né? Não tem como fazer a prova, né? Caneta preta transparente, tá? Mas com tinta, por favor. Leva a identidade de vocês, enfim. E tem tudo, tem um videozinho explicando, né? O cartão de confirmação, é claro, pra vocês saberem onde fazer. Então, assim, não se preocupem, vai dar tudo certo, viu? Você já tem a bagagem aí. E sejam prontos pra qualquer tema, meus amores. Arrasem, arrebentem, tá? Indiferente do tema que estiver, sabendo fazer uma estrutura, ó, um beijinho, vai dar tudo certo, tá? Enfim, é isso que eu queria dizer. Boa sorte a todos, uma boa prova e muito obrigada a todos vocês, tá? Pelos comentários, por toda essa história, essa trajetória, né? Aqui no canal a gente fica muito feliz de poder ajudar vocês, né? E para vocês realizarem o sonho de vocês terem uma tão sonhada vaga em uma federal também, né? O mais importante, eu desejo de coração que dê tudo certo e vai dar. Pensamento positivo, confio em vocês. Vocês já fizeram o máximo, agora é confiar em vocês, que vocês têm capacidade, tá bom? Um abraço a todos, viu? Amo vocês.